O vídeo nosso. Peraí, Max. Acho que eu vou de preto, né? É. Vou fazer um teste aqui definitivo. Teste drive. É. Tchau. Tá aqui, eu trouxe, tem água ali. Tem que ser esse relógio aqui, porque já tá ligado. É melhor isso mesmo. Esse aí está. Ó, tem água aqui, ó. É sorte quando é complicado, né? Sorte. Thank you.
se eu... E eu tenho que ir. Exato. Thank you.